Boa, beleza, morcegos e morcegas da nossa League of Shadows, sejam bem-vindos, finalmente, né, voltando aqui um pouquinho, esses dias, depois da viagem, né, galera, semana passada nós tivemos vídeo, depois deu uma diminuída, mas estamos voltando ao normal e também, né, com novas séries no canal, então estou organizando ainda, então, assim, por exemplo, Pixelmon, Pokémon também, muita coisa está melhorando aqui, tá, sempre quando começam novas séries, a gente vai fazer isso, beleza? Bom, galera, é isso aí, vou fazer então o nosso Versus dessa terça-feira, Polícia versus Gangster, tá? Então, o time que chegar, né, em duas vitórias primeiro, leva. Então, um grande abraço aqui pro Junior Punk, conectado, o Rudy, o Igor, Felipe, o Léo, o irmão Messias, motorista do Uber, o Bruno Teixugo, o Rei Vinícius, o Alejandros, quem mais aqui? O Rodrigo, o Pedro, Batley, o Gustavo, o Ghost e o Lars. E galera, muita gente tá perguntando se eu tô conseguindo, né, arrumar a questão do Xbox One. Galera, não tô conseguindo ainda instalar o GTA no Xbox One. Não sei o que tá acontecendo, cara. Sempre dá instalação interrompida, tá? E muita gente tá reclamando disso e solução que é bom até agora não consegui, tá bom? Bom, quando eu conseguir a gente, né, vai pro Xbox One também. Vamos lá. Police vs Gangster. Começou. Bom, galera, meu time, então, nós temos aqui o motorista Uber, o Igor, o irmão, os Messias, o conectado, o Léo, o Bruno, o Gustavo, o Lars, o Rei, o Rodrigo, e no time adversário nós temos o Junior Punk, o Rudy, o Pedro, o Ghost, o Maluco, o Felipe, o Teixugo, o Alejandro e o Alarição e o Batli. Galera, vocês podem ver que o nosso time tá na vantagem aqui, tá? Acabou entrando de última hora aqui. Eita, pô. Acabou de entrando de última hora um player a mais, entendeu? Então de 20 foi pra 21 e nosso time foi mais lá, velho. E ó, o Rei Vinícius tá falando aqui, 10 mil likes aí, galera. Eu até tinha esquecido disso. Bora lá, velho. 10 mil likes sem barba. Olha que delícia e um traveco no fundo. Cara, tem NPCs aqui, a gente começa então com a polícia, mano. Vamos lá, o carrinho da polícia. Nossa, muito da hora isso aqui. Véi. E aí, galera? Galera, não sei. E aí? Como é que a gente vai fazer time aqui, mano? Eu não sei, véi. Eu não sei. Ok, já começou. Alguém quer vir comigo? Vem comigo alguém aqui, ó. Pra atirar. Isso. Eu acho que no camburão ia ser legal também. Mas vamos atrás dos camburão aí, ó. Vai. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, ó. Ô, verdinho. Vem cá. Aí. Boa. Tô indo atrás de vocês. Vamos. Galera, vocês se preparam pra atirar aí, velho. Cara, só tem isso de arma, mano. Que horrível. Ó, eu tô indo atrás do camburão aqui, ó. Eita. Não, mano. Ui. Ui. Os caras têm sniper, velho. Ui. Oi. Cadê os gangsters, velho? Não sei. Ai, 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 ai. Atira, atira. Pô, você podia ter esperado, velho. Não era pra ter ninguém ter saído do carro, não, mano. Boa, um morreu ali. Pô, tava atirando o Felipe ali, velho. Ó, oh, o cara tava de sniper, aí tudo bem, né? Eu achei que era ser pistola contra pistola, mano. Ah, não. Aí não, mano, aí não. Cara, ia ser legal, sabe o que acontece? Tipo, se todo mundo... Se um grupo ficasse na traseira de um cangurão desse... E aí, sei lá, tipo... Aí dá uma ré assim, abre as portas, galera... Aí nem ser polícia, né, velho? Ô, mas a polícia aqui tá muito fraca, velho. E é desse jeito, é mesmo, e é? Por que é mesmo? Desde quando o bandido é mais forte que polícia, mano, os caras recebem um sniper. Os caras recebem sniper, velho. Vai, Rodrigão, vai, policial. Vai lá, mano. Todo mundo acreditando em você, cara. Você é a polícia, mano. Todo mundo acreditando que você vai conseguir. Isso aí, mano. Ó, o cara... Nossa, velho. Tá de 12, mano. E morreu. Morreu. Não, velho, não. Aqui. GTA é GTA, né, galera? E morreu. Oh, já acabou, mano. Aí. Mano, eu acho que a polícia tinha que ter pelo menos uma 12, saca? Tipo, normal, velho. Normal, velho. Eu acho que a gente vai perder isso aqui, velho. Ô, meleca. Vamos de novo, galera. Segundo round. A polícia tem 12? Por que eu não vi essa 12, então? Pode ser, né, que... Bandido não é legal, Rodrigo. Não, não faça apologia a isso, seu mancoeba perneta. Vamos lá. Galera, eu vivo no mundo, eu cresci, na verdade, no mundo, onde ser foda
ser muito da hora era ser do bem. Hoje, a gente tá vivendo uma época da qual ser bandido é legal. Então, se Dragon Ball existisse hoje, o Freeza seria o mocinho, velho? É isso que vocês queriam, velho? Eu não entendo essa geração. Esse mundo realmente tá andando pra trás, velho. Coitado de vocês novinhos. Vocês não tem boas referências nenhuma mais nessa vida, velho. Cara, vocês podiam ter deixado pelo menos um pouquinho, velho. Coletaram tudo e eu nasci lá atrás. Tá, vai nascer de novo, eu espero. Ô, alguém dropa pelo menos uma sniper aí pra mim, velho, por favor, né? Vocês pegaram tudo. É, Léo, olha lá, o Léo tá falando também. Deixa a arma pra nós, né, velho? Galera egoísta. Nossa, teve um NPC que voou ali, velho. Ah, não, foi o irmão Messias que voou. Opa, aí, ó. Pronto, cadê a sniper? Eu quero sniper. Ui, eu tô sendo atropelado pelo NPC, velho. Mano, cadê as snipers? Não sei. Ué, não peguei. Cadê os caras? Mano, pera aí, esconde atrás disso aqui, velho. Correndo. É, não é possível, velho. Cadê? Eu não peguei 12, que mentira, eu passei em cima das 12. Ai, tá vindo o cara ali, tá vindo o cara aqui. Ai, meu Deus, ui. Beleza. Morre aí, mano. Carrega aí. Ah, é, blindado, esqueci disso. Cara, desce aqui, mano. Desce aqui, eita. É blindadão, cara. Aí, boa. Caiu. Ah, velho, o negócio era ter vindo com esse caminhãozinho mesmo, hein, velho. Caramba. Mano, se os caras... Ah, deixa a sniper pra mim, seus Zé Ruela. Eu não consigo pegar arma nenhuma. Cadê? O Junior Punk desceu. Ok. Tá, beleza. Cadê? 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 Me dá uma arma que pré... Aí, é uma 12. Ah, tá aqui, enfim. Aí. Pô, peguei? Peguei? Sniper... Aí, boa, snipeira. Aí sim. Aí, pô, só duas armas. Só duas balas. Pega mais, pega mais. Cadê os caras, velho? Mano. Cadê, mano? Os caras estão lá na frente, mas não vem, velho. Opa! Eu dei um tiro ali que eu vi. Ô, tiro! Ai! Tá explodindo tudo aqui, mano. Véi, se os caras... Levei tiro. Ai, não, véi. Sai. Meu Deus. Não, não, não. Ai, para de tremer tudo, para. Para de tremer. Que fizeram, velho? Que jogaram aqui, mano? Não sei. Véi, saiu um carro voando na minha nuca, velho. Ah, não, cara. Que miseráveis. Ó, oh, velho, esse time adversário aí, você é louco, mano. Será que eles atiraram no caminhão, foi isso? É, o Léo tá falando que não deixaram a prazer. Ô, Léo, eu só peguei, velho, a arma depois, mano. A gente peguei, sei lá, tantos... 5 minutos depois, mais ou menos. Atira ali que dá, atira ali que dá. Boa, conectado. É, o tanque explodiu, né? Tô ligado. Pô, velho, a gente foi esmagado por causa disso, mano. Eu tinha certeza. Agora, ô, oh, na moral, velho, vocês viram que eu dei uns tiros na cabeça de uns negros ali, velho? Eles não morreram, mano. Coitado, conectado. Conectado, todo mundo acredita em você, mano. Todo mundo, cara. Galera, eu tô meio gripado, mas tô aqui gravando, firme e forte. Vou ter que ficar tomando água aqui, senão eu vou ficar tossindo. Quero ver o que, que vai acontecer, velho. Opa. Opa, já levou um tiro ali que eu vi, hein? Levou um tiro. Eita, levou um tiro. Mano, do nada. Se não fosse essas explosões, eu acho que a gente
tinha grande chance de ganhar. Os caras mandou bem, velho. Batli, Pedro, time adversário, elas estão... te parabéns, cara. Nem precisei matar direito. Ah, isso nunca, né, Junior Punk? Você não precisa matar ninguém. Seu time te leva. Sempre foi assim, cara. Vamos lá, então. Ai, ai. Pô, mano, infelizmente... Ó, eu dei uns tiros na cabeça de uns negros lá, velho. Os caras não morreram, mano. Não morreram mesmo. O Rude matou três. Eu acho que o Rude foi o grande... O grande estratégia do time do adversário, né? Ele atirou lá, com certeza, nos tanques. Começou a explodir todo mundo. Tanto é que quando eu morri... Meu boneco morreu no segundo round. Foi o Rude explodiu você. Foi isso. E olha só. Cara, eu não me lembro da minha peça tão ruim assim, né? Que eu já fiz essa colocação tão péssima. Você é louco, beleza? Bom, galera, então é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui. O Rude tá de parabéns. Mandou muito bem. Junto com o Pedro, tá? O Pedro também matou pra caramba, tá certo? Galera, vou nessa. Amanhã tem mais GTA. Calma, amanhã tem dia de Battlefield. Battlefield eu vou mandar ver. Vai esperando, o negócio vai ser delícia, valeu? Então tá aí versus polícia versus gangster, tá bom, né? Eu acho que não era nem questão de ser polícia, ser gangster, ser bom, eu acho que eu caí no time errado. E eu também, né, velho? Tipo, meu time não deixou arma pra gente, velho, que time é esse, tá ligado? Valeu, galera, deixa seu like, me siga nas redes sociais, tá na tela, tá na descrição, e até daqui a pouquinho com mais vídeos no canal. Vai, nóis, fui!